do vídeo. Bom, agora, gente, ela tá aqui e ela vai procurar a slime dela que eu escondi. Ela tá todas vendadas, olha só, de olhos vendados. Vamos lá? Eu vou dar uma voltinha nela. Levanta, Bianca. Não esquece de se inscrever no canal dela. Bianca Meiga com Y, tudo junto. Acho que eu vou sentar ali de novo. 1, 2, 3. Bianca Meiga com Y. Chega. Eu escondi a slime dela. Não, você vai... É de... Ah, não, é de pano não, né? Vai lá. Lá vou eu. Calma. Primeiro você vai... Você não pode ir lá pra dentro, que não tá lambrento, só aqui fora. Não tá lambrento, gente. Eu sei, né? Mas teve embaixo pra cá. Olha lá, ela vai pra... Você tem que falar se tá quente ou se tá frio, tá? Tá frio, muito frio. Não pode falar, muito Não, fácil. tem que falar. Não, eu falei que ninguém ia falar. Olha lá onde ela tá. Pra quem não sabe, eu me mudei de casa e o nome dela é Bianca Meiga, do canal Bianca Meiga, com Y tudo junto. E eu escondi a slime dela, que é um desafio, e ela vai ter que procurar. Você já disse isso milhões de vezes que minha caminho. Essa daí é minha slime. Essa daí é Olha a cozinha da minha slime. Cozinha da minha slime. a sua também. Cozinha da minha slime. A sua também tá com a cor da minha slime. Porque a gente já juntou sem querer. Pelo visto não tá nada, né? Calma aí. Você já percebeu? Gente, eu nunca tinha percebido. Na parede tá escrito alguma coisa. É sério, vem de longe assim, ó. Olha, pessoal, está Ó, mesmo. dá pra ver L-I-N-E-P-A. Limpe. Limpe. Olha, pessoal, que mágica. A gente se mudou de casa e tá escrito aqui limpe. É bem estranho, porque eu nunca tinha percebido isso. Shhh. Muito frio. Tá pro outro lado, lá do outro lado. Olha só, gente. Limpe, tá escrito ali, ó. Ai, gente, queria tanto subir aqui pra ver se me lembra. Gente, que medo. Não. Tá muito não. Vamos lá do outro lado. Essa é a minha, gente. Minha slime. A gente fez. Nananina. Enquanto isso, eu vou pausar. Quando ela estiver quase perto, eu mostro pra vocês. Gente, eu falei pra... Eu dei uma dica. Falei parte do portão. Vocês sabem onde eu escondi, né? Então, ela vai lá. É continuação do outro vídeo. Eu acho que tá aqui no pé. Não, pula o portão pra não fazer barulho, caso que a nossa irmã tá dormindo. Tá bom, né? Tá no portão. Deve estar aqui. Vamos lá. Eu vou com ela. Calma aí, quando ela pular, eu gravo. Vamos lá, ela vai achar. Tá muito. Só tem ali um gatinho. Tá lá pra cima. Mostra Lá pra lá o cima. gatinho, tá? Lá pra cima. Tá, mostra o gatinho. Lá pra cima. Você tem coragem. Ela procurou. Eu não estava. Agora é a Kayla. Ai, gente. E não se esquece de inscrever. Inscrever no canal. Nossa meta de inscritos são 100 mil inscritos. E deixar o seu like, que a nossa meta de like é 100 mil likes. Por favor, gente, se inscreve no meu canal. Não tenho nenhum seguidores. Não tenho nada. Tipo assim, eu queria muito inscritos e gente que gosta de mim, do meu canal. Gente, por favor, deixa eu pegar. Agora ela vai pegar minha slime. Ela é muito grande, né? Senta lá. Toys. A sua slime, como pra não roubar, a sua slime vai ficar aqui do meu lado. Não precisa não. Só pra não roubar. Eu que não vou pegar nada. Não roubou o quê? Eu não vou pegar. Agora ela vai esconder. Espera. Então pode ir lá. Gente, eu já tô com os olhos vendados e ela vai lá esconder minha slime. Lá vou eu. Fica aí. Tá aqui comigo. Tá, deixa mais slime aí. Roubar o quê? Quem vai roubar? Não tô falando, não vou pegar. Não vou fazer nada. Vamos lá esconder sliminha. Pode fechar o olho, amiga. Se você pegar alguma parte da minha boca. Tá, me dá mais slime. Eu tô relando.
Vamos lá, pessoal. Tá bom. Pessoal, vou pausar um pouquinho.